Bom, bonjour à toutes et à tous. La rançon de succès, c'est justement quelques problèmes. Et je remercie d'ailleurs aujourd'hui en plus de ceux qui travaillent à l'école, soit comme doctorants, soit comme post-doctorants. On a le plaisir d'accueillir aussi une classe prépa, c'est Montaigne, qui s'est intéressée au sujet du séminaire d'aujourd'hui. Bon, juste donc un mot pour ce séminaire. Je vais d'abord une question. Est-ce que tout le monde comprend le portugais? Oui. Est-ce que... Não, então, a questão é a seguinte, o grupo de reflexão, ele, desde o seu início, ele visava colocar a maior comunicação possível com as pessoas que por diferentes situações estavam em Paris. E na verdade ele começa com o grande exílio de intelectuais brasileiros aqui na França, e Sachs então promove, em Assis Sachs, promove o grupo de reflexão. Desde então, há uma tradição do grupo de reflexão que seja na língua de maior comunicação, quer dizer, naquela que o expositor pode se sentir à vontade, e, como acontece hoje, os doutorados nem sempre são feitos na França, os doutorados muitas vezes também são feitos ou em outros países europeus, como Inglaterra, Alemanha, ou são feitos nos Estados Unidos. Então, a pessoa pode falar ou em português ou em inglês, mas aliás, teve seminários também de americanos aqui que foi em inglês ou em português e em espanhol. Bom, então, em compensação, se alguém se sentir mais à vontade na hora dos debates para colocar perguntas em francês ou em espanhol, ou inglês ou português. Ou inglês ou português. Alemão? Nem chinês. Nem chinês. Ainda. Teremos o máximo prazer em tentar apoiá-los. Então, é o imenso prazer de receber aqui Adalberto Cardoso, que é cientista político. Sou só. Mas dirijo o Instituto de Estudos em Ciências Políticas e Sociologia, que é o Sciences Po brasileiro, que é lá, atualmente está vinculado à UERJ, e como também a vocação desse centro, está acabando um livro com o pesquisador francês Edmond Patsey, que é sobre as classes médias e, em geral, as classes médias de uma maneira mais geral no Brasil e, particularmente, então, as classes médias e a política. Então, isso para o introito, não sei se alguém tinha alguma pergunta além de vocês não conseguiram de jeito nenhum encontrar a cadeira? Eu tenho a filha de grosses chaises, de grande, cadeira grande embaixo, quando a gente pegou essas últimas. E sala de baixo, sala 1, eu acho. Bom, sala 3. Sala 3 aqui embaixo, só tem duas Porque pessoas tem trabalhando. Tem duas defesas de tese aqui. E se alguém puder trazer água, pelo amor de Deus, não, nem bebedor. Você olhou na cafeteria lá embaixo? Ali na cafeteria não tem. Tem um lugar que você põe uma moeda e pega uma água tônica. Tá vazio? Olha só. Mas tem uma água tônica. Mas você vai precisar de moedas. Bom, vamos lá. Bom, só um recado de ordem técnica. Quem pegou a cadeira de outras salas, ao final, por favor, devolva as outras salas. Porque senão depois a gente vai ficar com um monte de cadeira aqui e nenhuma das outras salas. Não sei se está. Câmera. Bom, bem, então vamos. Começamos? Começamos. Boa tarde a todas e todos. Vou falar em português. Se vocês tiverem problema com português, por favor, levantem a mão
eu vou, como eu tenho um tempo que não é curto, mas o que eu tenho a falar é bastante, boa parte do que eu vou falar eu vou ler. Então, e vou tentar ler num ritmo lento que permita que vocês compreendam. Queria começar por agradecer ao Afrânio o convite de estar aqui hoje, é um prazer enorme para mim. Eu nunca tinha vindo a esse prédio da Ecole, né? Então é uma inauguração também. Eu passei 6 meses aqui, lá na MSH, no OSC, que na época funcionava lá, no 54. Incrível, o prédio ficou 7 anos em reforma. Aí tiraram os tapumes e o prédio está idêntico, ele era 7 anos atrás, só que limpinho, né? Arrumadinho, incrível. Enfim, é um prazer para mim estar aqui. E o que eu vou apresentar para vocês é um trabalho ainda em curso, né? Esse livro que eu estou escrevendo com o Edmond já vem se desenrolando há um tempo, pelo menos 2 anos, que a gente vem trabalhando intensamente na construção de categorias socioprofissionais a partir das categorias socioprofissionais francesas, um pouco tentando adaptar essas categorias ao Brasil, para fazer uma análise comparativa entre Brasil e França, sobretudo Rio de Janeiro e Paris, sobre as mudanças na estrutura de classes nos últimos anos, tendo em vista os grandes, quer dizer, nos últimos anos, até 2014, tendo em vista as grandes mudanças que ocorreram no Brasil entre 2002 e 2014, justamente o debate sobre as classes médias que houve no Brasil a partir dos anos, sobretudo de 2008 e 2009. Nós resolvemos, então, entrar qualitativamente nesse debate. O livro já estava praticamente pronto na sua parte propriamente empírica, com discussão teórica e metodológica sobre construção de classes e não sei o quê, quando o Edmond falou numa conversa de bar, mas não vai ter nada sobre classes médias e política. Como o livro já estava pronto na minha cabeça, e a gente já tinha discutido tudo sobre ele, bem, vamos deixar isso para depois e tal. Voltei para casa e comecei a ler sobre o tema, né? Tentando um pouco explicar por que, afinal de contas, as classes médias se puseram na trincheira contra os governos do PT, o governo Dilma Rousseff, porque foram as ruas de verde e amarelo para depor, né, o governo eleito. E comecei a voltar no tempo, porque eu não fiquei satisfeito com as coisas que, não só as coisas que eu li a respeito, nem com os resultados empíricos de pesquisa que havia no Brasil a respeito. Então eu resolvi voltar no tempo para ver como é que, afinal de contas, as ciências sociais brasileiras resolvemos voltar no tempo. Eu estou colocando aqui no singular, porque essa parte o Edmond ainda não viu. Estou trabalhando nisso nos últimos 4 ou 5 meses e ele ainda não interferiu. Então eu não quero atribuir a ele a responsabilidade sobre alguma coisa que ainda, até este momento, ainda é minha. Vai ser nossa mais adiante, porque ele vai, obviamente, participar da construção do problema. Então é um pouco isso que eu vou apresentar aqui, desse processo inicial, que já está bastante avançado, né, de reconstrução da participação das classes médias na dinâmica política brasileira. E eu fui até os anos 20, recuperando do tenentismo até hoje, né? Mas o que eu vou apresentar para vocês é só o que foi produzido sobre o período 50-64, porque nesse período eu tive acesso, por sorte, ao material do Ibope, as pesquisas de opinião do Ibope sobre participação política e, enfim, atitudes, opiniões, etc., segundo classes de renda, que foram produzidos a partir de 1948 no Brasil. Esse material é um material muito pouco utilizado, pouquíssimos historiadores trabalharam com isso, ninguém trabalhou com isso de maneira sistemática, olhando só para as classes médias e tudo mais. Então, o que eu vou fazer é, dando um pouco o contexto do que está acontecendo na dinâmica política global do Brasil nesse período, né, trazer os resultados das pesquisas do Ibope, tá certo? Então, a relação entre classes médias e políticas, por incrível que pareça, e política no Brasil, é um tema muito pouco estudado.
de maneira sistemática. Se vocês pegarem os estudos sobre a relação entre classes e política, o populismo, por exemplo, né, se vocês pegam um exemplo, né, os estudos clássicos da Verfoss sobre populismo lá nos anos 60, né, as classes médias estão ali, né, mas elas não são o tema central da discussão sobre como é que se dá a relação entre massas desorganizadas e as lideranças populistas. Toda a construção conceitual populista tem as classes médias no fundo, né, mas elas não são centrais. Pelo contrário, o Verfoss está tentando ver como é que justamente o líder populista se liga, né, de maneira individualizada com as massas desorganizadas, sobretudo o operariado desorganizado. As classes médias estão lá, mas elas estão de maneira subsidiária. Né. O estudo, por exemplo, do Daniel Pecoa sobre os intelectuais e a política no Brasil. Ele constrói todo um argumento tentando chamar a atenção que os intelectuais, embora sejam pequena burguesia, classe média, não sei o quê, estão fora, estão acima, né, constituem uma inteligência, então não são propriamente as classes médias e têm um papel importantíssimo na política e tudo mais. O Sérgio Miceli, quando vai discutir justamente os intelectuais na política, não na política, na vida social brasileira, a partir da sua posição de classe média, não leva em conta de maneira importante a sua participação política. Então, tem uma... aí, embora as classes médias estejam presentes nesse debate, elas estão de maneira muito subsidiária. Né? Na discussão, por exemplo, do Verfoss, né, como eu disse, ele não só nele, né? Alguns dos textos que vão ser trazidos à discussão aqui, as classes médias aparecem na sua relação com a política sempre como uma massa, ou uma classe, ou um grupo, ou o que seja, incapaz de ação política própria, de construção de um projeto político próprio, de definição de um projeto de nação a partir da sua posição de classe, né? Isso está muito claro lá na discussão, de novo, do Verfoss, ou seja, há uma espécie de inautenticidade na ação política das classes médias. Eu acho que essa forma de abordar, que acentua um projeto próprio de nação, né, ela tendo sido dominante, ela me parece amplamente insatisfatória. Aqui, hoje, né, eu pretendo propor a hipótese alternativa, que pode ser resumida nos seguintes termos, vou ler. Em sua história recente, as classes médias brasileiras alimentaram e lutaram pelo sonho da ascensão social, tendo no horizonte a construção de segurança socioeconômica para si e para os seus filhos. Ao fazê-lo, tiveram, olhando para cima, o parâmetro dos estilos de vida das classes superiores, das quais tentavam se aproximar por meio dos padrões de consumo e construção de estabilidade financeira. E, olhando para baixo, se orientaram pelo medo da proletarização numa realidade social altamente instável e inflacionária, como foram os anos 1950 a 1964, que pressionava para baixo seus padrões de vida. Sua atuação política no período foi, grosso modo, coerente com essas aspirações, que conformaram visões de mundo próprias, em grande medida indiferentes ou mesmo hostis à democracia, sempre que essa representava ou representou ameaça à afirmação de seus interesses e aspirações. Nesse sentido, alimentaram o projeto político próprio, identificável, de classe, embora não traduzido em ação coletiva, né, de classe, a não ser na forma do voto, e que teve algo que teve consequências práticas importantes na vida política do país. Essa é um pouco a hipótese geral que eu vou tentar... Você tem ela aí? Vou ter. Não. Eu vou ter essa tabela. Vou ter só essa tabela. E o desse? Ah, eu posso projetar o texto enquanto eu vou falando, porque daí vocês podem acompanhar. Ok, ok. Porque fica mais fácil. Tá certo, tá certo. Só que ele tem que dar uma. E o Décio Sais aí? No... Décio Sais, claro. Mas ele não tem essa. Ele não tem essa hipótese. Mas ele é um dos. Ele é um dos que tá no debate, entendeu? Então, ele é um dos poucos autores que trata sistematicamente disso. Décio Sais, o Guilhom um pouquinho lá, em 74. Né? Você tem três ou quatro autores. Você conta nos dedos. Conta nos dedos. É uma literatura muito, muito restrita. Tá? Então, eu vou discutir esse problema lançando mão, então, da literatura pertinente, de algum... não vai dar para fazer isso aqui, não.
É porque eu... Bom, então eu vou usar um pouco as pesquisas do Ibope para tratar desse tema, tá? E da literatura e algum trabalho e alguma pesquisa historiográfica. Começando, então, pela relação das classes médias com o Vargas. Eu começo, então, pela constatação de que o apoio eventual dos setores médios urbanos a Vargas, depois da Revolução de 30, foi sempre pleno de desconfiança e ambiguidade. Passados poucos meses da instauração do Estado Novo, o ditador acenaria as classes trabalhadoras urbanas regulamentando lei de 1936, que tinha instituído o salário mínimo, né? A constituição de comissões para a realização de estudos econômicos sobre o consumo das famílias nas diferentes regiões do país foi propagandeada por Vargas no dia 1º de maio de 1938, isso é importante, inaugurando assim uma prática que se repetiria nos anos seguintes, isto é, o ditador anunciaria no dia do trabalho novos itens da sua legislação trabalhista, né? A legislação que teria sido outorgada pelo ditador. E ele começava os seus discursos sempre com trabalhadores do Brasil, todos abriram isso. Além disso, a partir daquele ano, o regime deu início a extenso projeto de reconstrução da identidade da Revolução de 30 como um regime ou um movimento feito em nome e para os trabalhadores. E essa redefinição, né, fica muito clara e ela foi estudada de maneira importante e brilhante, eu diria, pela Ângela de Castro Gomes, na análise que ela fez dos discursos do ministro Marcondes Filho, que era o ministro do Trabalho e Comércio, né, que falou entre janeiro de 1942 e julho de 1945, toda semana na Hora do Brasil, né, expondo o projeto da Revolução como um projeto para os trabalhadores e, né, todo o projeto de construção da legislação social, que de fato seria consolidada na CLT em 43 e que morreu, né, no dia 11 de novembro. Acabou de ser devidamente enterrado. E foi nesse período, né, de 42 a 45 que a Revolução, né, reconstruiu o seu passado e a sua trajetória como uma revolução para os trabalhadores. O mito foi construído aí o mito da outorga dos direitos do trabalho pelo magnânimo, né, presidente da República. Foi construída aí a imagem do Vargas como pai dos pobres, etc. Ou seja, nada disso, quer dizer, a identificação do Vargas com os trabalhadores, né, afastaria dele, obviamente, as camadas superiores das classes médias, mas também uma parte dos seus estratos intermediários mais graduados. E o colocaria, Vargas, sob suspeição constante e vigilante das Forças Armadas, né, as Forças Armadas que, ironicamente, o Vargas tinha ajudado a promover em 38, justamente quando ele deu o golpe de Estado. E, durante a Segunda Guerra Mundial, equipou as Forças Armadas, deu dinheiro, né, para a campanha da guerra e tudo mais. E a desconfiança dos militares aumentaria no final do governo com a adesão dos comunistas ao Vargas, com a campanha do queremismo. Tudo isso é muito discutido, mas é só para chamar a atenção para o fato de que os militares, né, que foram importante apoio do Vargas em 30, 30 35, né, na intentona comunista 37 e etc., foram os responsáveis pela sua deposição, em parte por causa da adesão dos comunistas, mas em parte também por causa desse projeto declarado, né, de aproximação com os trabalhadores. A primeira pesquisa de opinião do Ibope sobre isso foi feita na cidade de São Paulo em 48 e encontrou, enfim, o Vargas foi deposto. Essa história eu conto com algum detalhe, mas não muito, porque não é isso que interessa, mas o Vargas foi deposto, vem o governo Dutra e tudo mais. E o Vargas seria, em princípio, candidato em 50, mas as pessoas não sabiam disso ainda, em 48. Ainda não estava claro, né, que o Vargas seria candidato. De todo modo, houve uma pesquisa do Ibope na cidade de São Paulo que encontrou, na classe A de renda do Ibope, menos 3,7% das pessoas que pretendiam votar em Vargas em 1950. Na classe B, equivalente aos segmentos médios de renda, a intenção de voto atingiu 15% e 25% na classe C. Então, há uma clara relação de classe, ainda que as intenções fossem muito baixas. A proporção de eleitores que não sabia, nesse momento, em quem votaria,
se aproximava de 40% nos três estados, porque não estava claro, obviamente, qual era o cenário eleitoral. No Rio de Janeiro, em outubro do mesmo ano, as proporções foram de 8%, 20% e 48%, respectivamente. Bem maior, né, com as classes, a classe C, ou as classes mais pobres, muito mais próximas de Vargas do que em São Paulo. Sendo que a classe A era mais indecisa, com 50%, não sabendo em quem votaria. Essas pesquisas se basearam em manifestação espontânea, vejam só, hein? Espontânea. 48% da classe C votando em Vargas de maneira espontânea. Quando os cariocas foram apresentados aos nomes dos possíveis candidatos, o estudo encontrou 17% de intenção de voto em Vargas na classe A, 25% na classe B e 56% na classe C. Né? Dois anos antes da eleição, o Eduardo Gomes tinha 40% das intenções de voto da classe B, mais próxima de uma certa definição sociológica de classe média, que eu não vou entrar nisso aqui agora. Desculpe, essas classes já eram definidas em termos de salário mínimo? Não, eram classes de renda. Nesse momento, a definição do Ibope era muito precária. Eles, só depois de 52, 53, que eles começam a definir as classes de renda a partir da capacidade de consumo das famílias. Então, o Ibope fazia pesquisa de condições de vida nas cidades, então isso variava de cidade para cidade, de capital para capital. A classe A era aquela que tinha 50% ou mais da sua renda disponível para o consumo além dos gastos básicos. O que é incrível, porque o Ibope fazia pesquisa de opinião, de consumo. Então estava lá preocupado se as pessoas eram capazes de consumir perfume, roupa e não sei o quê. Então, quanto do consumo das famílias sobrava para esse tipo de coisa? Consumo de extras além de pagar aluguel, comer, né, e tudo mais. Então, a classe A tinha 50% ou mais da sua renda disponível para outros consumos além do básico. A classe B, entre 25% e 50%. E a classe C, de 25% ou menos. Depois eles dividiram essa classe C entre 10% a 25% e 10% ou menos. Aí virou a classe B. Tá? Então, nesse momento, o desenho das amostras do Ibope era muito ruim, tanto que eles erravam muito. Entre uma pesquisa e outra, né, eu vou mostrar, as diferenças eram muito grandes. Isso era por causa do desenho amostral ruim. E uma coisa interessante, a necessidade do Ibope fazer previsões eleitorais mais acuradas, sob demanda dos partidos e dos candidatos, levou a uma definição mais acurada das suas amostras. Então, não foi a pesquisa de mercado, né, sobre sabonete, consumo, isso, que levou a melhoria da metodologia, foi o contrário, foram as pesquisas políticas. Isso é um parêntese dessa história que é bem interessante. De todo modo, o Eduardo Gomes, como eu disse, né, tinha 40% das intenções de voto da classe B, o que mostra que, ainda que na classe A tivesse uma grande proporção de pessoas das classes médias, médias e superiores, tais como definidas sociologicamente, a posição das pessoas na visão social do trabalho e tudo mais, a classe B era o que estaria mais próximo, então, disso que estamos chamando aqui de classe média. Mas, a minha hipótese aqui é que a memória social jogou um papel importante na busca por essas classes médias e superiores de alternativas ao projeto varguista, tá certo? E um dos exemplos que eu tomo aqui é o caso do salário mínimo, já mencionado. O salário mínimo, depois lá das comissões constituídas em 1938, foi decretado em 1940, num patamar hoje considerado alto, se compararmos com o salário mínimo de hoje, né, o salário mínimo decretado pelo Vargas lá em 1940, em valores de hoje, era o dobro, ou quase o dobro, do que é hoje o salário mínimo no Brasil. Então, era um valor relativamente alto em termos relativos. Né. Ele foi decretado em 40, foi reajustado em 43, conforme a lei previa, e novamente em 44, para repor perdas populacionais daquele ano. Durante todo o período, principalmente depois de 43, a inflação alimentou a insatisfação de todas as classes, e particularmente as classes médias, cujas camadas intermediárias não tinham a sua renda atrelada ao salário mínimo. Mas as camadas mais baixas, inclusive as mais baixas das classes médias, tinham. Com o aumento de 43 e 44, os segmentos médios mais abastados viram o salário do operariado e das classes médias mais baixas aproximar-se perigosamente do seu. O que explica, ao menos, parte da perda da sustentação política do Vargas entre esses segmentos e sua disposição para apoiar os movimentos para apiar do poder o ditador, como mostrou o importante estudo de Michael Ownsby, de 1999. É um livro que se chama Intimate Ironies, que é um livro muito, muito importante, de um historiador americano. Ele faz uma pesquisa muito, muito fina, né, sobre
o consumo cultural das classes médias, no Rio de Janeiro e em São Paulo principalmente, para mostrar como é que elas estavam buscando, né, tanto no seu consumo cultural como na sua participação política, alternativas, né, ao Varguinho. Isso, mesmo se considerarmos o aceno do Vargas às camadas mais altas das classes médias, com a regulamentação, por exemplo, das profissões, que foi uma coisa importante que o Vargas fez olhando para as classes médias, contratação de servidores públicos por concurso público, mas isso feito sem tocar nos cargos mais altos, que ainda continuaram sendo nomeados por pistolões. Então, ele assinou tanto as classes médias quanto deixou para as classes médias mais altas privilegiadas o acesso aos escalões superiores via indicação de padrinhos. Isso está no livro do Sérgio Misselli. Ao menos os estratos médios dependentes do emprego público não foram abandonados pelo Estado Novo. Esse é o ponto importante. Né? E os estratos menos graduados no mundo privado tinham sido protegidos pela política de valorização do salário mínimo e se estavam organizando na estrutura sindical parcialmente controlada pelo Estado. Isso é, o Vargas tinha, além do mais, concedido, né, pela estrutura sindical, possibilidade de organização sindical às camadas médias inferiores. Ainda assim, as classes médias estavam distantes de Vargas em 1948. Então, não era só uma questão de interesse material, né, que estava em jogo adesão de parte minoritária, né, das classes médias ao Vargas em 1948. A inflação continuada da segunda metade dos anos 40, aliada ao congelamento do salário mínimo depois de 1944, teve efeitos devastadores sobre as pretensões eleitorais dos adversários de Vargas. As camadas médias empobrecidas e os trabalhadores urbanos em geral ouviram de Vargas, na campanha eleitoral de 50, as promessas de revalorização do salário mínimo e combate à inflação. O candidato respondia, em seu discurso, a demandas sempre desestabilizadoras, sobretudo porque estiveram na pauta de quase todos os movimentos militares até ali e, obviamente, do movimento sindical, que o Vargas ajudara a estruturar. Criador do salário mínimo, sua promessa talvez tenha soado como crível para parte substancial dos que tinham no valor arbitrado pelo governo sua fonte principal de renda. E também para as camadas sociais que tentavam se distanciar desse piso salarial, como era o caso das classes médias. Ainda assim, a informação disponível não permite afirmações categóricas sobre o voto dessas classes. O mesmo Ibope computou em pesquisas encomendadas por dois clientes diferentes. Isso é importante marcar, o Ibope atendia a demandas dos outros. Né? Só depois lá, de meados dos anos 50, que começou a produzir pesquisas próprias para vender para clientes. Mas atendia a clientes, em geral, empresários, políticos, né? Raramente administração pública, sempre pessoas. A indústria de não sei onde, a federação das indústrias de não sei o quê. Então, dois clientes diferentes pediram pesquisa em São Paulo. Uma aconteceu entre 5 e 15 de setembro de 50 e a outra entre 21 e 27 de setembro. Na primeira, 49% da classe B pretendia votar em Vargas em São Paulo. E na segunda, 62%. Diferenças nas proporções só podem ser explicadas pelos desenhos ruins de amostra. Em 1950, o Ibope circulou um documento sigiloso entre eles, dizendo que, embora erremos muito nas proporções, nós acertamos sempre nas colocações. A gente sempre acerta quem ganha, ainda que a gente erre muito, né, nas proporções. Então, isso aqui é um erro enorme nas proporções, embora eles soubessem que, pelo que estava visto aqui, o Vargas aparentemente ia ganhar a eleição. Mas isso aqui é uma superestimação, como eu vou mostrar daqui a pouco. Né? Em 52, dois anos depois, portanto, Vargas eleito, já governando, com um desenho amostral, agora sim, provavelmente mais apurado, porque aí já tinha entrado essa coisa que eu falei dos desenhos de amostra a partir da capacidade de consumo das famílias e não das pessoas. Né? Então as pessoas eram enquadradas nas suas famílias, bem mais sofisticado o desenho de amostra. Uma pesquisa realizada em oito capitais e nas cidades de Campinas e Ribeirão Preto encontrou, olha só, 38,2, aí já vem até com casa decimal, de pessoas da classe média ou classe B, daí o Ibope já começa a usar a categoria classe rica, classe média e classe pobre. A classe média, né, que disseram ter votado em Vargas dois anos antes, contra 60% da classe pobre e 26% da classe rica, que era, na verdade, composta, talvez em sua maioria, né, por pessoas das classes médias superiores.
Eduardo Gomes teria tido pouco mais de 36% dos votos das classes médias. Lembra que ele tinha lá, tinha tido a intenção de voto em 48% de 40%. Logo, a proporção majoritária desse extrato parece não ter votado em Vargas em 50, ao menos nesse agregado de cidades investigadas que incluía a capital São Paulo. Parece então, acho eu, não haver dúvida que parte das classes médias, ainda que minoritária, estava com Vargas na eleição de 1950. Mas o seu conturbado mandato, não é, ia afastar dele definitivamente a maioria dos segmentos dessas classes. Se as políticas econômicas varguistas tendiam a favorecer a industrialização e tinham, em princípio, o nacionalismo a sua pedra de toque, como a literatura discutiu, né, sempre, isso tinha como contrapartida políticas sociais e o aumento da renda do operariado por meio, uma vez mais, da valorização do salário mínimo. Ora, essa não era uma política pública que tivesse as classes médias no horizonte. Assim, o governo, de novo, reajustaria o salário mínimo em janeiro de 52, o valor nominal subindo de 380 para 1.200 cruzeiros. Dizendo assim, o que isso quer dizer? Eu tirei daqui porque não ia dar, mas eu faço um estudo sobre a evolução dos salários de várias categorias nesse período, né? E R$ 1.200 era o salário de bancários, o pessoal mais graduado, os vendedores mais graduados do comércio, operariado fabril de média ou baixa qualificação. Em 54 vem o Jango e dobra de novo o salário mínimo, né? Então o salário mínimo, na verdade, estava chegando nos calcanhares das classes médias, né? Meu argumento aqui, né, é que a enorme sensibilidade das classes médias a esses dois temas, salário mínimo e inflação, era perceptível aos analistas contemporâneos. Um artigo nos cadernos do Nosso Tempo, provavelmente do Hélio Javaribe, digo provavelmente porque não é assinado, mas muitas categorias utilizadas são categorias do Hélio Javaribe, então dá para identificar, né? O artigo se chama O Moralismo e a Alienação das Classes Médias. Uma coisa por aí. O artigo foi publicado semanas antes do suicídio do Vargas. E ele diz o seguinte: enquanto os salários do proletariado urbano, embora com atraso em relação aos preços, foram tendo reajustamentos parciais, os ordenados da classe média permaneceram estacionados. É certo que durante o atual governo Vargas já houve um reajustamento dos vencimentos dos servidores públicos, civis e militares, mas esse reajustamento beneficiou quase exclusivamente as camadas inferiores da classe média, hoje semi-proletarizadas. Para esse analista, menos do que o reajuste de ordenados, as classes médias mais graduadas interessavam, né, o controle da inflação, que vinha corroindo a sua renda, e esse é o flagelo que, né, de todo o período que ele vai voltar nos próximos governos. Mas o ressentimento em relação à melhoria de vida dos trabalhadores alimentava o radicalismo das classes médias, segundo essa, e o seu radicalismo oposicionista, segundo essa leitura. Segue o texto. Educada pelas tendências fascistas da era de 40, tradicionalmente hostil ao proletariado, do qual se sente psicológica e socialmente tanto mais afastada quanto mais economicamente dele se está aproximando, a classe média vê o governo agitar as mesmas bandeiras que em anos atrás eram consideradas subversivas e contra as quais o mesmo senhor Getúlio Vargas, em 1937, a convocou para lutar, instituindo o Estado Novo. O texto de Hélio Jaguaribe, meu colega Christian Lynch, que é um jaguaribe biófilo, biólogo total, disse: pode botar sem medo, esse texto é dele, sem... eu posso até consultá-lo, mas eu tenho certeza que esse texto é dele. Bom, tenho que consultá-lo antes que... Né? O texto de Hélio Jaguaribe elabora importante argumento sobre o papel do moralismo das classes médias e sua cruzada contra a corrupção na desestabilização do governo Vargas. É preciso lembrar que o tema da corrupção fora onipresente na crítica dos tenentistas ao liberalismo oligárquico. Trato disso na primeira parte, que não está aqui, né? Trato disso longamente lá. O caso do segundo governo Vargas não foi diferente. Na leitura de Jaguaribe, a cruzada moralista das classes médias se teria iniciado então com a denúncia do Carlos Lacerda contra o jornal Última Hora, do Samuel Varner, que foi apontado pelo Lacerda, né, como órgão de imprensa do governo Vargas, e teve a denúncia lá de que em 1953 o Banco do Brasil teria feito um aporte de recursos ao jornal do Varner, e isso, enfim, deu ao Lacerda
no final das contas, a munição que ele precisava para provar o fato de que o governo estava, né, chafurdado no mar de lama, não sei o quê. A campanha, que era uma campanha que parecia uma campanha carioca, entre dois jornais disputando, né, o espaço político, foi assumida pelos Diários Associados do Assis Chateaubriand e virou uma campanha nacional. Tá certo? E o Mar de Lama se tornou o principal, né, mote contra o governo Vargas, e o Lacerda e os Diários Associados, etc., todo dia, a partir de então, diuturnamente convocando a intervenção militar para derrubar o governo. Daí vem o Hélio Jaguaribe. Todos os problemas nacionais foram transferidos para o campo moral, e nesse campo polarizados em termos de mal e de bem absolutos. Lembra um pouco alguma coisa que ocorreu, né, há pouco tempo. O Vargas passou os últimos meses de mandato sob intenso tiroteio midiático, com Lacerda e os Diários Associados convocando, como eu falei, a intervenção militar diuturnamente. Então, veio a trama para o assassinato do Lacerda, o inquérito policial, não vou entrar nisso, e o suicídio do Vargas. O Jaguaribe, então, sustenta que o moralismo das classes médias era, no fundo, alienante, já que elas haviam assumido, na esfera pública, a defesa intransigente do fim de um governo democraticamente eleito, usando como argumento exclusivo o tema da corrupção, quando o que estava em causa, na leitura dele, era, na crise, né, do governo Vargas, a insatisfação das burguesias comercial, industrial e agrária com as políticas do governo, dentre elas as que promoviam o bem-estar dos trabalhadores, penalizavam com impostos as classes produtoras, limitavam as remessas de lucros das empresas estrangeiras, tornavam o monopólio estatal a exploração de petróleo, etc. As classes médias teriam agido, sem dúvida, em nome próprio, já que a inflação, sem dúvida, na leitura do Jaguaribe, né? Sem dúvida em nome próprio, já que a inflação que Vargas prometera domar as penalizava, e seu moralismo de fato identificava no governo o mal a se combater. Era preciso dizer não ao mar de lama. Mas os interesses realmente em jogo, de novo na leitura do Jaguaribe, ultrapassavam em muito a capacidade de compreensão dessas classes, e eles tinham a ver com a dinâmica profunda da disputa pela direção a ser conferida às políticas econômicas do governo. É como se o Jaguaribe dissesse que a tradicional luta fratricida entre frações da burguesia pelas benesses do Estado cartorial, esse termo é dele, Estado cartorial, tivesse sido posta em suspenso diante do objetivo comum de depor um presidente que, imaginavam, se havia tornado impopular e corrupto, e uma vez mais se aproximara perigosamente do comunismo. As burguesias contaram para isso com o beneplácito moralista de parte das classes médias urbanas, muito particularmente seus braços midiático e armado. Temos aqui, em caráter vívido e pioneiro, a interpretação de que as classes médias agiam politicamente em seu próprio nome, mas sem um projeto próprio de nação, com isso favorecendo as classes que, pretensamente, o teriam. Digo pretensamente porque é perfeitamente possível imaginar que as frações burguesas disputavam o controle do Estado, não em nome de um projeto de nação, mas em seu próprio interesse particular, formulado como interesse nacional. Mas esse é um outro tema, mas é só para chamar atenção para o fato de que, ao se colocar a ideia de que as classes médias não tinham um projeto próprio, é como se as outras classes o tivessem, tanto as burguesias quanto o proletariado, tá certo? Logo, estamos num ambiente em que as diversas camadas sociais, as diversas classes sociais estão disputando a construção de uma interpretação para o momento político em que elas estão atuando. E, obviamente, não só uma interpretação, né, tentando dar isso uma dinâmica e uma direção. O suicídio do Vargas abortaria o golpe militar em curso e mostraria que, contrariamente à leitura superficial da dinâmica política nacional, Vargas era muito popular. A comoção social que se seguiu ao seu suicídio obrigou Carlos Lacerda ao exílio, os militares a se recolherem aos quartéis, é claro que não se recolheram imediatamente, tentaram, né, levar o golpe adiante, impedir que Juscelino que houvesse eleição, né, e tudo mais, e as classes médias a se mirarem no espelho da nacionalidade. Esse espelho não era o espelho de Próspero, para chamar lá o texto do Morse, né, os Estados Unidos como espelho de Próspero do Brasil, os brasileiros e os latino-americanos se mirando na prosperidade norte-americana como aquilo que almejaríamos nós latino-americanos. O Brasil, que foi às ruas prantear Vargas, era pobre e vulnerável, antítese do sonho de prosperidade e distinção dos setores médios.
E o espectro do presidente morto, estranho à maioria das classes médias, né, assombraria essas classes pelos anos vindouros. É minha interpretação que a dinâmica política do país teve no suicídio do Vargas o que eu chamo de momento serendípico. Posso falar sobre serendipity depois, se vocês quiserem. O suicídio foi o trágico desenlace da disputa intestina entre elites econômicas e políticas pelo controle do poder de Estado no Brasil republicano. O sistema político do país continuava, em grande medida, dependente de oligarquias solidamente encasteladas no mundo agrário. As elites industriais ainda eram recessivas, no sentido de subsidiárias ao segmento que ainda gerava as maiores divisas para o país, a despeito dos grandes esforços industrializantes de Vargas. E o capital comercial, fiel das relações de troca entre o país e o mundo, tinha grande poder desestabilizador da relação entre essas duas forças econômicas. Com a ampliação da participação popular nas eleições, esse é o ponto mais importante, em 1950, 44% da população adulta se inscreveram para votar, embora apenas 31% tenham efetivamente comparecido às urnas, mas foi a maior inscrição da história até ali. Né? Os conflitos entre essas elites deixaram de ser ou de terem seus interesses econômicos o referente exclusivo da legitimidade de seu controle do aparelho de Estado. O conflito interno às forças capitalistas passou a ter que se haver com o voto popular e com ele a incerteza. Ao apoiar o golpe contra Vargas, as parcelas moralistas das classes médias expuseram sua aversão a essa incerteza que, sabemos, é constitutiva da dinâmica democrática. E mais, os comunistas que se haviam oposto tenazmente a um governo visto por eles como vendido ao imperialismo americano e às forças feudais do mundo rural brasileiro, deram-se conta da adesão decidida do operariado à utopia varguista de inclusão na dinâmica política e social por meio da cidadania regulada, argumento que desenvolvo lá no meu livro de 2010 a partir do trabalho do Vanderlei Guilherme dos Santos. No dia do suicídio, os comunistas se tornaram todos varguistas e passaram a defender o legado de Vera Vargas daí por diante. Isso está no trabalho do Vefor, de todos os trabalhos que vieram depois dele, inclusive o trabalho do Marco Aurélio Santana de 2002, Homens Partidos. E o trabalho do Ridente, que está aqui também, né? Embora esse não seja o tema central dele ali. Além disso, parcelas das elites políticas filiadas ao PSD, ao PTB e poderosos partidos regionais, como o PSP paulista, se deram conta de que políticas protecionistas e nacionalistas de Vargas e de seu projeto de consolidação do capitalismo no país, assentado na burguesia nacional. Né? E o sentimento difuso de deriva das classes médias nesse projeto nacionalista voltado para a burguesia e o operariado ganhou materialidade no espelho das massas, nas ruas, planteando Vargas. Isso é, as classes médias estavam vendidas. Ou seja, ao dar um tiro no peito, o Vargas permitiu que viessem à luz as entranhas da luta de classes à brasileira e nela o papel das classes médias. Ficava claro que elas haviam edificado sua identidade em duas frentes. Olhando para cima e para os lados, buscavam construir mecanismos de manutenção de seus privilégios e suas posições estatutárias, contando que o desenvolvimento econômico, controlado pelas elites capitalistas por elas apoiadas, garantisse seu padrão de vida e, a seus filhos, chances reais de mobilidade social. Olhando para baixo, viveram as tensões e o medo da potencial proletarização, medo que era tanto maior quanto menos graduada a posição de classe média e quanto menos o governo conseguia controlar a inflação. Na oposição a Vargas, as duas frentes identitárias mostraram a sua ambiguidade e a instrumentalidade da sua relação com a democracia. Sem nenhuma identificação com o poder instituído, e encontrando na corrupção o elemento moral que justificasse sua defesa da deposição de Vargas, apostaram na subversão das regras constitucionais e se perfilaram entre os que apoiaram a deposição do presidente pelos militares. Fico aqui na discussão da relação entre classes médias e o Vargas. Eu não sei se vou conseguir chegar ao final. Passo lá um pouquinho. Sim, ainda pode ter uns 20 minutos. Tá, pois é. Estou pela metade. Não, você pode. Tá bem, eu vou. Então, vocês podem parar também, a gente pode conversar. Né? O desfecho traumático da campanha moralista de Lacerda, apoiada pelas classes médias, parece não ter abalado seu julgamento sobre o líder tombado. Menos ainda sobre seu legado político, ao menos não nos centros nervoso Rio de Janeiro e econômico São Paulo da nação. Em pesquisa do Ibope de julho de 1975 sobre a intenção de voto nas eleições previstas para 3 de outubro, Juscelino Kubitschek, que se apresentou como herdeiro
do legado varguista, tendo como competidores dois tenentes, Juarez Távora e Plínio Salgado, além do ex-governador paulista Ademar de Barros. Juscelino, então, tinha menos 10% da preferência dos eleitores da classe, classe B no Rio de Janeiro, mesmo percentual da classe A, contra 26,5% de Távora e 25% de Ademar de Barros. Távora tinha 47% das intenções de voto da classe A do Rio. Em São Paulo, a penetração de Juscelino na classe B era ainda menor, de 6,5% contra 37% de Ademar e 27% de Juarez Távora. Na classe A, ele perdia até mesmo para Plínio Salgado, 7,5% contra 5% de Juscelino. Tendência semelhante foi encontrada em Campinas, Guaratinguetá, Mogi das Cruzes, Taubaté e São Carlos, no interior de São Paulo, no qual o Ademar era o mais preferido, com Juscelino obtendo entre 5% e 10% das intenções de voto da classe B e menos ainda da classe A. Em Curitiba e Porto Alegre, ele perdia para Juarez Távora na classe B por 31 a 25% e 35 a 29%, respectivamente em Curitiba e Porto Alegre. E na classe A, por arrasadores 50 a 33 e 63 a 18 em Porto Alegre. 63 a 18. Vale repetir, parte expressiva das classes médias estava também na classe A de renda das pesquisas do Ibope. Os resultados oficiais das eleições, como se sabe, apontaram que apenas 13% dos paulistanos e 29% dos cariocas votaram Juscelino. E além dessas duas, ele perdeu por larga margem também nas outras capitais mencionadas. A identificação nas classes médias e superiores. A identificação pelo eleitorado de Juscelino como herdeiro do projeto varguista pode ser apreendida pela importante informação de que entre os que pretendiam votar nele em outubro de 1955, em São Paulo, 75% afirmaram ter votado em Vargas em 50. Mesma proporção encontrada em Curitiba, atingindo espantosos 95% em Porto Alegre. Isso é, 95% dos membros das classes A, B ou C, da classe B, que votariam em Juscelino, tinham votado em Vargas em 50. Tudo indica que o espectro de Vargas elegeu Juscelino Kubitschek, o que ajuda a explicar a rejeição das classes médias nas cidades mais importantes do país, com exceção, obviamente, de Belo Horizonte, né? Ele tinha sido um governo mineiro muito popular. Diferentemente de Vargas, porém, o Juscelino era um oriundo das classes médias. O Vargas era um trânsfuga das classes, das oligarquias agrárias. O Juscelino não, ele era filho de caixeiro viajante. Né? Ele mesmo financiou seus estudos de medicina com apoio da sua família, então um caso de um self-made man com apoio, né, familiar, ascensão social pelo próprio esforço e mérito, né? Um caso clássico desse ponto de vista. Mas o seu trânsito pela vida política esteve de muitas maneiras associado às elites dominantes. Ele escolheu a polícia militar para seguir a carreira médica, ele se formou em medicina e foi ser policial militar, né? Foi nomeado pelo governador Benedito Valadares, interventor em Belo Horizonte, em 1940. Você não era nomeado, né, se você não tinha beneplácito do ditador Vargas. Então, Vargas ungiu, né, o Juscelino como governador, como prefeito de Belo Horizonte. Mas a partir daí ele foi eleito deputado federal duas vezes, foi eleito governador de Minas, numa trajetória aparentemente irrepreensível no político que poderia eventualmente encarnar os anseios da nação. Só que ele foi eleito com meros 35,7% dos votos no país em 55. Né? E ele perdeu para Ademar nos estados de São Paulo, Distrito Federal, cidade do Rio de Janeiro, né? Paraná, Amazonas e Rondônia, e perdeu para o Juarez Távora em 5 estados do Nordeste. Apesar disso, o início do seu mandato foi cheio de expectativas, boas expectativas por parte das classes médias, surpreendentemente. No Rio, por exemplo, onde ele foi derrotado, em janeiro de 1957, portanto, no início do seu segundo mandato, 40% da classe A e 60% da classe B, percentual semelhante da classe C, achavam que o governo Juscelino era um governo dinâmico e faria grandes realizações. Essa era uma das frases que a pessoa podia concordar ou não. A maioria era favorável à mudança da capital para Brasília, né, que era o projeto modelar do desafio de avançar 50 anos em 5. Mas poucos acreditavam que isso ia acontecer ainda durante o mandato do presidente. Metade ou mais das classes A e B achavam que ele estava governando bem o país,
mas 67% da classe A e 44% da classe B achavam que ele não conseguiria estabilizar o custo de vida, sempre, né, um flagelo permanente em todas as classes. Apesar desse namoro inicial, o discurso desarmamentista e as políticas efetivamente implementadas de abertura ao investimento estrangeiro, que inauguraram o padrão de ordenamento da economia com base no tripé composto pelo capital nacional voltado para a produção de bens salário. O capital estrangeiro voltado para a produção de bens de capital e bens duráveis. E o capital nacional voltado para a construção de infraestrutura, para a industrialização, está lá no texto da Constituição Carvalho de 72. Esse projeto, esse modelo, parecem ter demorado a cativar os anseios das classes médias. Isso porque a inflação continuava a fustigar o padrão de vida de todos e o sonho do Brasil grande, a promessa dos 50 anos em 5, a construção de Brasília e o efetivo crescimento econômico demoraram a abrir os horizontes de expectativas de todos, mas principalmente dos segmentos médios que tinham razões materiais para serem cautelosos quanto ao futuro. Esse dado nunca foi explorado, pelo menos na literatura que eu vi, né, até hoje, sobre o tema. Em agosto de 57, uma pesquisa do Ibope no Rio de Janeiro encontrou que 70% da classe A e 83% da classe B não tinham conseguido fazer nenhum tipo de economia nos 6 meses anteriores. Quer dizer, a penúria, entre aspas, ou, né, o aperto na vida das pessoas era geral. Nós estamos falando das classes A e B, né? Em São Paulo, as proporções foram 79% e 81%, respectivamente. Nas classes C, isso aí, era 97%, não tinham conseguido fazer nenhum tipo de poupança. Não surpreende que 70% das classes A e B paulistanas considerassem a administração Juscelino, naquele momento, regular ou má, enquanto o governador paulista Jânio Quadros, por exemplo, tinha 56% de avaliação ótima ou boa na classe A, 45% na classe B em São Paulo. No Rio, a avaliação de Juscelino era julgada regular ou má por 62% dos cariocas da classe A e metade dos da classe B. Mais ainda, aos paulistas do estado de São Paulo, foi perguntado quem tinha sido o melhor presidente, se Vargas, Dutra ou Café Filho. Vejam só, Dutra, que tinha sido, nas pesquisas que não estão aqui, mas que foram analisadas, o Dutra foi julgado um dos piores governos até então, nas pesquisas do Ibope, né? Esse Dutra, que foi julgado péssimo governante, teve 69% das preferências da classe A e 45% da classe B, quando comparado com Vargas e o Café Filho. Né? E dentre os que preferiram Dutra, 71 a 78, né, preferiam o governo de Dutra ao de Juscelino. Quer dizer, Juscelino, apesar, né, das classes médias terem uma expectativa boa em relação a ele, estava sendo julgado pior, inclusive, do que o governo Dutra. Vejam que mesmo os poucos que tinham votado no Getúlio preferiam o Dutra ao Juscelino na proporção de 67 a 3%. O mesmo padrão se repetiu nas cidades de Ribeirão Preto e Tietê, também incluídas na pesquisa. Por fim, em janeiro de 1958, portanto no início do terceiro ano do mandato de Juscelino, as classes médias de São Paulo, Rio de Janeiro, Porto Alegre, Recife e Salvador consideravam que o governo não conseguirá manter nem baixar os preços atuais. Eles vão subir ainda muito mais. 70% ou mais das classes A e B concordavam com essa afirmação. O problema, parece, era sempre a inflação, a incapacidade dos governos controlar. E desse Vargas, Dutra foi julgado mal justamente por isso, por sua incapacidade de controlar a inflação. Essas classes médias reticentes quanto ao governo eram bastante avessas à extensão do voto aos analfabetos. No momento dessa pesquisa, estava em tramitação no Congresso Nacional uma emenda constitucional proposta pelo deputado Armando Falcão, que estendia o direito de voto aos analfabetos. A UDN de Carlos Lacerda e a maioria dos partidos de oposição ao PSD de Armando Falcão e de Juscelino se postaram na trincheira contra a emenda constitucional, assim como o jornal O Globo, que, embora tenha publicado em suas páginas opiniões contrárias e favoráveis à reforma, tentando mostrar alguma isenção jornalística, militou intensamente contra ela, porque considerava, cito, evidente que, se aprovada a concessão do direito de voto aos analfabetos, teremos um eleitorado fantasma de milhões de votantes pesando na balança política. Esse argumento eminentemente conservador, ele vai ser modelado pelo Carlos Lacerda, que vai dizer o governo não pode estender o voto aos analfabetos, porque antes de dar o voto aos analfabetos, tem que ensinar os analfabetos a ler e a escrever. Né? Então, tem que tirar os analfabetos da noite em que eles estão. Um argumento mais polido, né? Mas desse jeito, brutamente conservador, só o Globo formulou.
Em novembro de 58, o mesmo jornal adiantou os argumentos de um estudo produzido por comissão de juristas do Instituto dos Advogados do Brasil sobre a manchete. O voto analfabeto viria interromper o progresso de nossa legislação eleitoral. Essa era uma manchete desse tamanho. O Globo era uma confusão, os jornais eram uma confusão. O layout dos jornais. Entre os argumentos transcritos estava o do advogado do IAB, Otto Gil. O analfabeto, não podendo ler o mínimo necessário para formar juízo seguro sobre os problemas que interessam ao país, sobre os problemas dos partidos e diretrizes dos candidatos aos postos eletivos, não está habilitado a fazer sua seleção criteriosa e indispensável. Esse era o mote da discussão que estava nas rádios, nas revistas. O Cruzeiro batia nessa tecla. O Otto Gil expressava opinião cara a parcelas expressivas das classes médias. 74% da classe A e 53% da classe B eram contrários ao voto dos analfabetos em setembro de 57. No Rio de Janeiro, na classe B paulistana, 70% eram contrários, 74% na classe A. Essa opinião elitista, alguns dirão demofóbica, respaldada pelos principais órgãos de imprensa do país, as extinguia de forma clara da classe D, por exemplo, ou pobre inferior na nova definição do Ibope, a mais numerosa e na qual 37% no Rio e 40% em São Paulo eram contrários ao voto dos analfabetos. Ainda assim, tratava-se de proporção muito alta, acho eu, né, se considerarmos que era nessa classe, especificamente a classe D, em que se encontrava a maioria dos brasileiros sem instrução. Isso pode ser importante indicador de que a visão de mundo das classes médias, diuturnamente bombardeada nas rádios, principal meio de informação das classes subalternas, se estava fazendo valer na esfera pública a ponto de convencer parcelas não negligenciáveis dessas classes de que elas não tinham direito a voto. Nesse ambiente, o nacionalismo, que era central à conformação do discurso militar, né? Não só o discurso, mas o conservadorismo militar e da ideologia importante de partes expressivas das esquerdas, PSD, próprio PTB, o PSD e proporções majoritárias do movimento sindical, o nacionalismo, então, não parecia mobilizar da mesma maneira as classes médias. O indicador disso, por exemplo, né, foi a atitude dessas classes em relação à Petrobras. Em janeiro de 58, em várias capitais, o Ibope perguntou qual deveria ser a política sobre o petróleo no Brasil. Não vou ler os dados, né, mas o que está dito aqui é que em São Paulo, Rio de Janeiro e nas capitais pesquisadas, entre 7% e 15% só das classes médias, A e B, né, achavam que o petróleo devia ser exploração exclusiva da Petrobras. Todo mundo achava que podia ser uma exploração ou compartilhada Petrobras com empresas privadas, e uma proporção significativa das classes médias, muito maior do que as outras, que a Petrobras não deveria estar na exploração, deveria ser exploração por capitais privados, nacionais e estrangeiros. Então, o nacionalismo, e esse pode ser um indicador, ele estava ali com granos, tem que ser visto com granos sales na adesão a ele pelas classes médias, ou pelo menos por parte delas. A construção da nova capital, que foi a menina dos olhos do governo JK, né, prevista no seu plano de metas, elaborado sob orientação das ideias desenvolvimentistas e nacionalistas da CEPAL e do ISEB, etc., Brasília mobilizou e galvanizou o sonho do Brasil grande, e terminaria por mesmerizar, e esse ponto eu quero marcar aqui, porque ele vai ser um ponto central mais adiante, mesmerizar as classes médias do país. Elas se viram e se reconheceram nesse espelho, e por todo o Brasil, inclusive as classes médias cariocas, segundo as pesquisas do Ibope, julgaram que a capital devia se mudar logo para lá. Christian Lentz, meu colega, em um artigo que ele publicou agora, três semanas atrás, mostra com precisão e elegância que o projeto de transposição da capital era simplesmente demofóbico, autoritário e oligárquico, deixando claro que JK queria se livrar das pressões dos interesses organizados na complexa Rio de Janeiro de então e, muito particularmente, da herança varguista que a presença incômoda de João Goulart na vice-presidência teimava em reiterar. Jango e tudo que vinha com ele, o movimento sindical, né, e toda a mobilização de massa que o Jango trazia. E as classes médias parecem ter apoiado esse movimento. Aí, sim, vamos ver a primeira tabela.
esquerda. Então, nessa primeira tabela vocês veem a proporção dos que eram contrários e favoráveis, e os favoráveis estão com valores entre parênteses, à transposição da capital do Rio de Janeiro para Brasília. Veja, na classe A, o favorável está entre parênteses, tá? Olha só, 64, 62, 58, o único caso dissonante aqui é Salvador. Nós estamos falando de São Paulo, Rio de Janeiro, Porto Alegre, Salvador e Recife. Esse dente aqui em Salvador precisa ser explicado, não tenho ainda uma hipótese para isso, mas é acachapante esse apoio, né, em todas as capitais na classe A. Cai um pouquinho na classe B, cai mais na classe C, e aonde tem classe D, o Ibope variou a sua construção de classe, né, outro lugar, as classes B têm uma adesão menor ao projeto. Né. Há uma clara tendência de classes, se vocês olharem, 64, 52, 44, 40, em São Paulo. Rio de Janeiro, 62, 60, 54, 46. Né. Há uma relação linear, quase, entre quanto mais cai, né, a posição de classe, mais cai a adesão das pessoas à transposição da capital. Sendo que, nas classes D, o que sobe muito não é tanto ser contrário, mas é não saber. As pessoas não tinham opinião sobre se devia ou não mudar a capital. Mas esse ponto é importante chamar atenção para o caráter de classe e da adesão decidida de parte substancial das classes médias. Repito, mesmo nas classes A e B, vejam só, vocês têm contra e a favor, 29 e 64, né, isso não dá 100%, certo? Mas o que resta aí é quem não sabe. 29 e 62 não dá 100%, o que resta é o que não sabe no Rio de Janeiro e assim por diante. Né? Mas as classes médias tinham opinião a respeito, mais do que as outras. Não quero entrar na rede. Bom, vamos lá. É claro que o Juscelino construiu Brasília, sabemos, com os olhos na eleição de 65. Né? Ele não estava construindo Brasília, ele queria ser reeleito presidente. E apesar da inflação sempre em alta e da fragilidade fiscal do Estado que ele legou para o próximo governo, que foi chamado Aventura Planaltina, ele terminaria o seu mandato com 70% de avaliação de ótimo e bom na classe B, 57% na classe A, 62% na classe C, no estado do Rio de Janeiro, né, que excluía a capital. Ou seja, apesar de não controlar a inflação, que sempre foi o flagelo da classe média, sempre foi o problema, né, do julgamento pelas classes médias dos governos, apesar de não controlar a inflação, e de literalmente quebrar o Estado, Juscelino redimiu-se ante as classes médias ao oferecer a elas, agora sim, seu espelho de próspero. Brasília era o Brasil que essas classes pareciam querer para si. Um Brasil sem povo, higienizado das disputas políticas amesquinhadas e corruptas de lideranças alheias aos interesses das próprias classes médias. Não por acaso, apesar de muito popular, Juscelino não transferiria votos suficientes para o não tão claro assim, herdeiro do seu projeto político, né, ou do projeto político do seu partido, exatamente, o general Lott. Nem Lott, nem o Ademar de Barros conseguiram fazer frente à avassaladora onda Jânio Quadros, que, como Vargas em 1950, teve quase 50% dos votos válidos em 1960, tendo sido sufragado o Jânio por quase 6 milhões de eleitores. Eu entro no Jânio e paro, porque daí eu deixo o Jânio para depois. Porque o Jânio é um aspecto curioso, porque toda a persona que o Jânio construiu, né, foi lida na época, né, pelos contemporâneos, como esse cara está querendo o voto popular. Né, o populismo janista, terno barato, coisa que não é, né, casca de mentira, né, os sanduíches nos bolsos, aquele sapato Vulcabras, aquela fala meio estranha, né, enfim. Cabelo desgrenhado. Então, a figura do povo, né, não é que é uma figura popular, a figura não é gente como a gente. Por incrível que pareça, essa persona atraiu não tanto o povo, atraiu as classes médias.
o moralismo da campanha da vassourinha, varre, varre, vassourinha, varre, varre, a bandalheira, atraiu as classes médias, muito mais do que as classes populares. E esse ponto é central. Né? As pesquisas pré-eleitorais do Ibope, né, em dezenas de cidades do país, o Jânio vencia Lote e Barros quase sempre em todas as classes de renda, porém, a sua vitória era, em geral, bem mais expressiva nas classes A e B. Em Porto Alegre, por exemplo, em julho de 1960, 58% da classe A disseram que votariam nele. Porto Alegre, que não tinha nada a ver com nada. Né? O Jânio tinha sido um grande governador em São Paulo, super popular, etc. Porto Alegre, quase 60% da classe A disseram que votariam nele. Uma classe que dera o seu apoio, né, ao Vargas, dera o seu apoio ao Juscelino. O Juscelino foi muito bem votado em Porto Alegre, contrariamente às outras capitais. Disseram que votariam nele, assim como 41% da classe D, contra apenas 30% da classe C, na qual o Jânio empatava com o Ademar, que era outro populista. Né, então. É que, na verdade, a vice-presidência não ficou em lista e muita gente votou Jânio e Jango. Pelo Ibope, não. Não? Não. Pelo Ibope, a chapa Janjan teve entre 7% e 11% dos votos. Só? Só, nas grandes capitais. Foi muito pouco. Então, eu falaria um pouco disso depois, mas... foi muito mais propaganda a coisa do Janjan, como é que o Jango vai se juntar com essa coisa. Foi muito mais propaganda do que voto real. A chapa Janjan foi votado, isso foi importante para a eleição do Jango, mas não foi decisivo. Foi decisivo foram os votos ao Jango dado pelos eleitores do Ademar, mais do que ao Jango. Em Santos, a intenção de voto era de 75% na classe A e 59% na B. A tendência era a mesma nas cidades do interior de São Paulo, então o Jânio simplesmente lavou. Né? Nas classes A e B, a diferença para o Jânio nas classes A e B era de 20% ou mais nessas cidades, em relação à classe C. Tá certo? Só para marcar que o Jânio ele foi eleito pela classe C, porque ela era mais numerosa, tá certo? Mas ele, em termos proporcionais, ele foi muito mais votado nas classes A e B. Isso não se restringia a São Paulo, onde o Jânio era um governador altamente popular, como eu falei, como também o fora Ademar de Barros, né? Vale dizer, o seu adversário direto. Em Curitiba, a diferença em favor do Jânio, nas classes médias, vis-à-vis as classes mais pobres, era superior a 40 pontos percentuais. Em junho de 1960. As diferenças de 20 pontos ou mais se repetiram em Salvador, Recife, e outras capitais do Norte e do Nordeste. Esses resultados, do meu ponto de vista, não corroboram a conclusão do já citado Michael Owensby, lá de 99, segundo o qual as classes médias tinham, nesse momento da história, generalizada desafeição pela política. Ecoando mais uma vez o argumento ao qual venho me opondo nessa comunicação, né, de que as classes médias ou não tinham projeto próprio, ou eram incapazes de projeto próprio, e agora desafeitas à política. O fato dos analfabetos, maioria da população, não poderem votar, tornava o voto arma poderosa nas mãos das minorias que participavam do jogo eleitoral e decidiam as eleições. A Constituição de 46 tornara o voto obrigatório, sendo facultativo para as donas de casa e vedado aos analfabetos, doentes mentais e detentos, além das posições menos graduadas das Forças Armadas. E o comparecimento eleitoral em 1960, por exemplo, foi de 18,1% da população. Da população em que. Tá bom para vocês aí, né? Tava ruim. 18,1% da população total, o mais alto numa eleição presidencial. Até ali, ou seja, os 12,5 milhões de brasileiros que compareceram para votar representavam 81% dos eleitores aptos. Isso foi muito mais do que em 1950 na eleição do Vargas, que só 69% compareceram dos aptos, e muito mais do que a eleição de Juscelino, em 55, que menos de 57% compareceram. Os brasileiros estavam, em 1960, mais engajados eleitoralmente do que nunca, e não era diferente no caso das classes médias.
Além disso, e esse ponto é importante, nesse momento, 15 anos passados desde a instituição do sistema partidário de 45, ele parecia estruturar de maneira coerente e intensa as preferências eleitorais dos brasileiros de todas as classes. Isso é incrível, visto hoje, quando a gente vê as pesquisas sobre a preferência partidária das pessoas, 80% não tem preferência nenhuma no Brasil, né? Pois então, em 1960, 67% dos homens e 59% das mulheres fluminenses expressaram simpatia por algum dos partidos políticos existentes. Entre os eleitores da classe A, a proporção foi de 61%, 62% na classe B e de 66% na classe C. PSD e UDN tinham 43% das preferências na classe A, e a dupla PTB e PSD, que elegeram Vargas e Juscelino, era simpática a 45% das classes B e 53% da classe C. Ou seja, a estrutura partidária ela estruturava de fato as preferências das pessoas, certo? Isso não é compatível, né, com uma ideia de que as classes eram desafeitas à política, como é o caso dessa análise importante e muito bem documentada do Onsby, que traz lá as suas evidências históricas. Ele não trabalha com essa evidência em particular. Seguindo, né, em pesquisa junto a quase 3 mil eleitores do estado da Guanabara, em junho de 1960, a maioria dos que preferiam o PTB e o PSD disseram que votariam em lote. E era residual entre eles, residual é assim, é 3%, né, a intenção de voto em Jânio Quadros. Enquanto isso, os simpatizantes da UDN pretendiam votar em sua esmagadora maioria, 80%, em Jânio Quadros. Né. Mais ainda, entre os que não tinham simpatia por partidos, 36% continuavam indecisos, proporção que era de apenas 13% ou menos entre os que preferiam algum partido. Alinhamento partidário a esse nível não é compatível com a imagem de uma classe média apática ou desafeita à política. O moralismo de parcelas expressivas dessas classes, na verdade, as tornava muito ativas na cena eleitoral, talvez para tentar afastar dela o fantasma do populismo corrupto representado, em sua avaliação, pela herança varguista. Vou terminar com essa frase, ou seja, na cena eleitoral, as classes médias afirmavam sua posição em relação, ao menos, ao que elas não queriam. E negar práticas políticas claramente demarcadas no campo de disputas as tornava disponíveis aos discursos e práticas alternativas numa configuração do eleitorado que, ao excluir os analfabetos, dava a elas enorme poder decisório. Eu entraria na discussão do Jango, porque ela é importante para mostrar isso aqui, o voto de classe no Jango, né, e o modo como as classes médias não estavam com o Jango na eleição do Jango, né. O Jango foi o vice do Jânio, teve 36% dos votos, que foi a mesma proporção que o Juscelino tinha tido, né, pegando um pouquinho dos votos lá na chapa Janjan, mas um tanto de votos não, né, ele teve 36% dos votos. E as classes médias, né, não estavam com ele, com exceção aqui de Itaperuna, que é um ponto fora da curva. Olha só, isso aqui é a intenção de voto no Jango. É o voto real. Não, a intenção de voto no Jango é em 60. Né, o Jango vice-presidente. Tá certo? O Jango vice-presidente. Depois, mais adiante, tem a intenção, se o Jango fosse candidato a presidente, uma eleição lá, uma pesquisa de 63, se ele fosse candidato a presidente, você votaria nele já em junho de 63, portanto, no final do primeiro semestre do seu governo real, porque ele só foi governar de verdade a partir de janeiro de 63, né, depois da derrota do plebiscito, ele foi simplesmente, aqui acho que tem a tabela, votaria em Goulart, classes AB, tirando Porto Alegre, Vitória da Conquista e Caxias do Sul, né, em que as classes AB votariam no Jango, né, essa é a proporção que votaria nele se ele fosse candidato, nas outras capitais, Curitiba, Salvador, São Paulo, Fortaleza, Guanabara, Belo Horizonte, Recife, Ribeirão Preto, Niterói, Belém, essa é a proporção dos que eventualmente votariam nele. Né. Aonde que está o voto em Jango? Vai ficar mais bonitinho aqui. Meu Deus. Está aqui na classe B. Né? 71% em Porto Alegre.
dos membros da classe D disseram que votariam nele, contra 63 da C. Né? Então, tem um elemento muito claro de classe na relação das classes médias com o Jango, que elas não só não votaram nele em 60, né? Como não votariam nele se ele fosse candidato depois. Daí eu trato disso longamente, enfim, o apoio das classes médias ao golpe e tudo mais, mas só para trazer esse dado posterior ao golpe. Né? No início de maio de 64, logo depois do golpe, portanto, pouco mais de um mês depois, pesquisa do Ibope em São Paulo encontrou que 73% das classes AB, somadas no relatório disponível, achavam que a deposição do presidente fora benéfica para o país. Uma vez mais, deixando claro o viés de classe das opiniões, as proporções foram de 55% na classe C e 31% na classe D. Além disso, 78% da mesma classe AB achavam que a situação do país tendia a melhorar e 81% achavam que a prisão de sindicalistas ligados aos comunistas tinha sido acertada. A proporção entre a classe C era alguma coisa em torno de 20%. A maioria não sabia. No fim de maio, na mesma capital paulista, nada menos do que 69% das classes AB, 57% da C e 42% da D se declararam favoráveis à supressão de direitos políticos em geral. Embora apenas 37% das classes AB fossem favoráveis à cassação dos direitos de JK. Aquele dinheiro que tinha construído Brasília, que era JK, era um igual. Né? Mas, em relação aos comunistas, aos sindicalistas, etc., não tinha nenhum problema. O problema era o JK. Mais ainda, 64% das classes AB consideravam que a maior parte das cassações até ali tinha sido justa. E aí, de novo, classe, contra 50% e 38% das outras duas classes. Tudo bem. Chego com isso ao final dessa exposição, eu espero ter deixado claro que parte substancial das classes médias dos centros urbanos mais importantes do país esteve ao lado dos governos trabalhistas e dos projetos mais ou menos progressistas de superação dos problemas do subdesenvolvimento, da pobreza e da exclusão social. Mas outra parte, esta majoritária, esteve sempre na oposição a esses projetos, sendo que parcela decisiva dessa maioria era francamente antidemocrática. E essa atitude não queria dizer somente aversão à competição política e à possibilidade de ascensão ou perpetuação no poder de representantes das massas trabalhadoras. O antidemocratismo não era apenas demofóbico, ele era essencialmente elitista e excludente das forças dissonantes no interior das próprias classes médias, por isso mesmo implacável com as lideranças oriundas dessas classes que tentavam dar passagem a projetos populares. O que tentei mostrar aqui é que esse é um projeto político próprio, capaz de galvanizar identidades coletivas e mobilizar os membros da classe em defesa dele. Esses segmentos conservadores das classes médias se mostraram altamente eficientes na dinâmica política do período e voltariam a mostrar sua força nos anos mais recentes. É isso. Obrigado. Desculpa. Muitíssimo obrigado. Nós temos um pouco mais do que meia hora para o debate. Quer dizer, primeiro, é evidente que teremos interesse imenso em ler toda a tua, enfim, a tua demonstração, inclusive o uso todo das pesquisas de opinião feitas, que é um dos elementos centrais do processo mesmo pelo qual você consegue pensar. Só para deixar, olha, só para mostrar, o texto eu li 24 páginas, tem outras 10 de notas de rodapé, com as evidências. E o livro deve ter uns 300 e 400. Tem 300 páginas. Bom, então isso sem dúvida nenhuma. Confesso que aí, já entrando em algumas perguntas, eu vou entrar em duas só. É que, em muitos momentos, ao ouvir falar em classes médias, me deu a impressão que você estava falando numa certa totalidade. Quer dizer, como um grupo efetivamente existente e que agia como tal. Mas o final não. O final você claramente vai e diz, olha, tem uma parte aqui que aprovou o projeto nacionalista e tal, e outra parte que não fez isso.
Bom, e ao tempo todo eu fiquei com a pulga atrás da orelha sobre as bases sociológicas disso. E aí, talvez até por um prisma aí pessoal, mas eu fiquei perguntando o que, que isso tinha a ver com a enorme transformação morfológica desse momento, que é a saída do campo para a cidade. Porque, no que você fala, as pessoas olham para o alto e para baixo, quer dizer, no campo, quando se olhava para o alto, era uma diferenciação dos próprios grandes proprietários em jogo, e muitos que, vindo arruinados, vêm para a cidade e, através do estudo, tentam reequilibrar seu jogo. E, olhando para baixo, quer dizer, aí quando você entrou com o voto dos analfabetos, e mais ou menos por 58, disse, bom, mas aqui estava entrando um outro ator, é que aqui estava entrando o campesinato, era o momento onde as ligas camponesas entram, e logo depois vai haver o reconhecimento do sindicalismo trabalhador. Eu vou parar por aqui só para olhar um pouco essa morfologia social que vai mudar aí e que provavelmente vai na direção da tua análise, mas entra uma componente que não é apenas o fato, pois é, não é apenas o fato da renda, né? Mas esse universo que tem a ver com o itinerário e com outro ponto que é central nisso aí, que é o estudo universitário. Né? Então, eu vou parar aqui, mas sobretudo por isso mesmo. Eu acho sumamente interessante, inclusive, de voltar, quer dizer, trazer um novo material, que é esse das pesquisas de opinião, para conseguir pensar uma série de debates que são feitos nesse jogo aqui. Mas antes de você responder, eu acho que pode dar uma... Vamos lá, Cristiano Zeis. Sim, muito obrigado, Alberto, pela conferência que você acaba de nos oferecer. Eu tenho também uma pergunta que tem a ver com a primeira parte do Afrânio, que diz respeito à questão que é uma questão semântica. Por que esse plural de classes médias e não simplesmente um plural? E a outra é que tem a ver com isso, que você mencionou logo no, enfim, antes de começar, que foi a discussão que houve nos últimos anos sobre essa nova classe média. Então, por que de um lado as classes médias e por que do outro agora, enfim, já passou, mas essa discussão sobre a nova classe média e como é que se faz a passagem, aquilo que você começou, enfim, logo no início você disse que era classe média e consumo e que a gente vai reencontrar anos depois um classe média e consumo no período de Lula. Eu posso pegar ainda umas duas perguntas ou comentários? Não? Então passamos para o Alberto e depois a gente pode fazer uma outra rodada. As duas questões estão ligadas de alguma maneira. Veja, o material do Ibope é muito limitado de muitos pontos de vista. É um material, ao mesmo tempo, muito rico, porque são pesquisas de opinião que não estavam disponíveis até 2002 aos pesquisadores, exceto aqueles que conseguiam, de alguma maneira, acesso ao arquivo do Ibope. Em 2002, o Ibope doou o seu arquivo ao arquivo Edgar Loewenhoff da Unicamp, que desde então vem digitalizando o material. Então, isso tudo está disponível na internet, né, que é uma coisa que não estava até muito pouco tempo. Até pouco tempo as pessoas tinham que ir lá ao arquivo. E muito pouca gente foi, muito pouca gente se interessou por isso. Né? Então, um pouco tem a ver, tem uma coisa que eu acho que é necessário, é uma evidência histórica nesse momento, né, são medidas, ainda que de má qualidade, né, em muitos casos, né, de uma dinâmica histórica que está muito estudada, muito, né, narrativas em torno desses períodos que ainda não tinham utilizado essa fonte. Então,
é uma tentativa de fazer dialogar essa fonte com o que você conhece sobre esse período. Inclusive os trabalhos do Décio Salles, também do Quartetismo, por exemplo. Se o Décio Salles tivesse tido acesso a esse tipo, ele certamente teria tido outras conclusões, né? Ele teria ido por outros caminhos em vários momentos, várias dificuldades que ele encontrou ali no caminho, né, dele. Então eu acho que é uma contribuição que é importante, mas ela é limitada do ponto de vista que você está falando justamente. Da morfologia. Qual que é o nosso grande trabalho nos quatro capítulos anteriores? Esse é o capítulo quinto do livro. É justamente construir o espaço social das classes, a partir da posição das pessoas e das famílias, porque o capítulo 4 é sobre classe social das famílias, o espaço social das classes no Brasil. Né? Não de uma perspectiva histórica, mas a partir das pesquisas para nosso domicílio, as PNADs, de 2002 até 2014. Né? Então, a construção dessa morfologia, né, ou do espaço social das classes, ela antecede essa discussão para dizer, olha, essas pesquisas do IBOP, as classes A e B são as que estão mais próximas da nossa construção sociológica de classes. O que estão nessas classes A e B? Né? São os profissionais liberais, são os gerentes, são os vendedores graduados do comércio, são os funcionários públicos mais ou menos graduados. Daí aí você vai descendo, as classes médias mais baixas. Por isso, o plural, as classes médias mais baixas são o quê? São os bancários, são os vendedores, são, né, os datilógrafos, os empregados de escritório de modo geral, tanto público quanto privados, e assim por diante. Então, há uma hierarquia social das classes que tem uma certa homologia com a hierarquia de renda, porque a classe social é um componente causal de oportunidades de vida. Na definição lá do Weber, por exemplo. Mas por que você não fala de patrimônio? Patrimônio você não fala. Porque a gente não tem dados sobre patrimônio. Esse é o problema. É outro limite. Sim. Né? É outro limite, não tem a menor dúvida. E quando. Veja, embora limitado, as pesquisas do IBOP eram muito sofisticadas a partir de um certo momento. Tá? Então, como eu falei, a partir de 1955, o IBOP começa a construir essas pesquisas como é que ele chama? Caramba. Enfim, não é de estrutura social, mas é de... Eles chegam numa cidade, né, e eles têm que construir o padrão de vida das classes daquela cidade para construir o padrão de a capacidade de consumo diferencial das classes. Certo. E as pesquisas são sofisticadíssimas, por exemplo, sobre o padrão de gastos. Né? O IBOP ficava uma semana, às vezes, dentro das famílias, acompanhando os gastos das famílias. Certo? Então, não era uma coisa você chegar na esquina e fazer uma pergunta, o que você acha disso? Como são hoje as pesquisas de opinião, em geral? Né? O IBOP ia para dentro das casas das pessoas. Que é uma coisa que o IBGE só foi introduzir nas suas pesquisas, por exemplo, nos anos 80, as pesquisas de padrão de vida, né? As pesquisas de orçamento familiar e tudo mais. Então, os caras foram sofisticando a sua construção de estrutura de classe justamente para tentar dar conta do que lhes interessava mais, que é dar um retrato fiel para os seus clientes, venderem jornal, venderem revista, venderem perfume, venderem, né, sabonete, venderem, etc. Certo? Mas isso muito em função das pesquisas eleitorais, porque os clientes mais exigentes eram os candidatos que queriam saber se eles iam ser eleitos ou não. E para isso, o IBOP tinha que ter uma amostra adequada por renda das pessoas, né, para ter uma previsibilidade adequada. Para vocês terem uma ideia, em 1957, o IBOP lançou uma pequena publicação em que ele mostra em 8 ou 9 capitais o seu prognóstico, né, e o resultado eleitoral, em 57 já. Em 52, que a distância era muito grande, que tinha um erro, em 57 as diferenças estavam ali na margem de erro. Um ponto e meio para lá, outro ponto e meio para cá, em 57 já. Então eles refinaram muito. Não tem a coisa do patrimônio? Não tem. Mas as amostras eram muito próximas para o que elas eram desenhadas, para a pesquisa de mercado e para a pesquisa eleitoral. E tem, por acaso, alguma rúbrica sobre acesso a serviços bancários, por exemplo? Tem. Você pode tentar extrapolar a questão do patrimônio assim? Não. Não é o suficiente? Não.
Porque isso é muito recente, além de tudo. Né? Acesso a serviços bancários, isso é, nesse momento aqui, é 0,1% da população. Todo mundo guardava dinheiro debaixo do colchão. Por isso que a coisa da inflação era terrível. Tá certo? Era terrível. 4, 5, 6% de inflação no mês. Vocês não sabem o que é isso. A gente sabe o que era isso. 4, 5, 4, isso às vezes era por dia. 2% por dia de inflação. Vivemos isso lá nos anos 80. Mas 4, 5 por mês, 100% ao ano, como aconteceu em alguns desses anos aqui, para as classes que viviam do seu trabalho, e, né, a maioria, portanto, era terrível a coisa da inflação. Então, a gente tenta, então, tenta essa coisa da morfologia do que está antes. Na parte histórica, propriamente... Só lembrando uma característica do período que hoje passa assim, sem ser visto, é nesse momento que as cidades explodem e os investimentos imobiliários, justamente, de grupos médios, aumentam muito, só que, com a inflação, de repente... A obra parava porque aquelas prestações não correspondiam mais àquela possa ser terminada. Então, realmente, se havia alguma coisa de estabilização do status mediante a aquisição de um apartamento, era uma das coisas mais ameaçadas até depois de 64. Tanto que quando entrou o BNH, ele dá uma estabilizada no mercado imobiliário, que repercute, evidentemente, no moral de vários... Enfim, só para lembrar, porque isso, na época, era muito nítido, assim, Os esqueletos que ficavam pelos bairros, né? os esqueletos dos prédios, era muito comum mesmo. As empresas quebravam simplesmente porque as classes médias perdiam capacidade de pagar. Né? Agora, esse momento do Brasil, ele foi escolhido e não foi por acaso, né? É um momento de maior afluxo de gente do campo para a cidade até então. Depois vai aumentar. Depois de 64 até o final dos anos 70, aumenta muito, dobra. Né? Mas até ali foi o maior afluxo de pessoas do campo para a cidade. Para as cidades em geral. Certo. As classes médias viram esse afluxo com certo pânico. Novo aqui, 1950, 70% está no campo, 30% da cidade. 1980, inverteu. Tinha invertido. Só uma modificação brutal, morfológica. Brutal. Muito rápido. 30 e anos. Rara na história comparativa. Agora a China veio para quebrar todos os recordes, mas até a China, né, não tinha nada, nós éramos os únicos. Com alguma coisa e semelhante. Agora, qual que é a proporção? 80, 20, agora deve ser 20. Mais. Não, toda a discussão também do que é campo, o que é campo, o que é campo, o que é cidade. Mas 80-20, a Linda Veiga fala em 80-20, porque ele acontece bastante. No estado do Rio de Janeiro era mais ou menos 45, 40, 50, agora deve ser 2 ou 3 de população do campo. Quer dizer, realmente dá uma modificada. Então, quando o Globo vem pesado na campanha contra o voto do analfabeto, nessa coisa demofóbica do Globo que sempre houve, né, isso aí é da história desse jornal, e de boa parte dessa, o Estadão é a mesma coisa, o Estadão também está na trincheira contra o voto analfabeto. Está contra o voto dessa invasão popular, vinda do campo, né, das cidades, para as cidades, Por isso vai desequilibrar a balança eleitoral, a balança política do Brasil. Por quê? Porque imaginava-se os pobres iam votar nas lideranças populistas, iam votar, né? Então, esse momento é um momento de grandes tensões por isso, porque há um processo de abertura muito lenta dos mecanismos de participação política, e uma pressão muito grande de massas populacionais querendo participar do mesmo. E o sistema político não consegue processar isso senão por meio de saídas autoritárias. É isso que acontece, né, nesse momento regularmente. Os militares tentando impedir o tempo inteiro, tentaram impedir que o Juscelino tomasse posse, tentaram impedir que o Jango tomasse posse. Não é isso? E no final das contas botaram o Jango para correr. Isso decorre em parte dessas mudanças morfológicas que você está chamando a atenção. O fato, por exemplo, em 63 o campo está com fogo no Brasil.
estava em fogo. As ligas camponesas estavam botando fogo, mas o Jango botou fogo ao permitir a organização sindical dos trabalhadores em 63. Foi a única medida que o Jango aprovou. Ele não conseguiu aprovar nada no governo dele, de importante. A única medida realmente importante que ele aprovou foi, foi levar a CLT para o campo. Isso permitiu a sindicalização no campo, e aí, 63 foi um ano de greves que varreram o campo em boa parte do Nordeste brasileiro. Pernambuco, por exemplo, Pernambuco foi incendiado, né, em 63. Os estudos da Lígia Sigou sobre as greves lá no período da extensão justamente da carteira de trabalho para o campo. Esse é o momento, então, em que o campo está incendiado, né, em que o projeto do Jango é levar o voto ao analfabeto, tá certo? Que é uma... Né? E a reforma agrária. O que é incrível, está aqui no texto, mas eu não pude mostrar, né? As classes médias eram favoráveis à reforma agrária. Todo mundo era favorável. E mais, 80% das pessoas que achavam que a reforma agrária tinha que ocorrer, achavam que ela era urgente, que tinha que acontecer já. Né? E assim, o apoio das classes médias era de 67% a 70% nas várias capitais do Brasil. Era muito alto. Certo? Só que elas não queriam que o governo pagasse em títulos públicos, queriam que pagasse em dinheiro, que era a demanda dos proprietários de terra. Né? Tá e ao um artigo da Constituição. 141, então. 141. Mas o projeto do Jango era justamente isso, mudar a Constituição, mudar o artigo 141, que dizia que tinha que ser pago em dinheiro. Qualquer desapropriação tinha que ser pago em dinheiro pelo preço justo. Mas as classes médias não eram favoráveis a isso, enquanto as outras classes não sabiam, não tinha nenhuma opinião sobre isso, porque era muito complexo, digamos. Mas, de todo jeito, havia o apoio à reforma agrária, mas não o mecanismo de efetivá-la. Certo? É como se as classes médias dissessem, tá bem, você quer fazer a reforma agrária, mas reconheça o direito de propriedade dos donos de terra. Como se, e esse ponto é importante, como se a terra fosse, de fato, um objeto de compra e venda no Brasil. Não era. A terra era é complicado dizer isso, mas 1,6% dos proprietários de terra tinham metade das terras no Brasil. Então, essas terras não estavam à venda. Elas não eram objeto de comercialização das pessoas. O poder dos proprietários de terra era o tamanho das suas propriedades. Era assim que eles se afirmavam nessa cena com os outros proprietários. Eu tenho 22 mil alqueires aqui. Quanto é que você tem? 150. Ah, tá bom. Então tá bem, ok. Tinha essa maluquice. Então as terras não tinham valor no mercado desse ponto de vista, porque elas não estavam no mercado. Então, ao exigir o pagamento em dinheiro, os proprietários de terra, na verdade, arbitrariam o preço que eles achassem que fosse o caso. Tá certo? Então, na verdade, era uma chantagem a um Estado que estava em crise fiscal, que não seria capaz de comprar terra nenhuma. Tá certo? Então, as classes médias apoiavam muito, entre aspas, esse movimento aí da reforma agrária. Mas esse era o tema central do governo Jango. Era a principal política, vertebradora. Estava lá, que vinha lá das reformas de base, e as reformas de base, para quem não sabe, né, que ficaram aí nos anos 60, né, como a grande bandeira, né, elas eram uma espécie de espírito de época nos anos 50. Lá em 54, 55, os cadernos do nosso tempo já estão falando das reformas de base. Em 58, o PTB assume essa coisa no seu projeto de governo, tá certo? De partido, né? Reformas de base e voto do analfabeto. Isso está na coisa do partido em 58. Né? Mas isso vem de muito antes, tá certo? Como uma coisa de modernização da sociedade brasileira em geral. Que o Jango assume e faz disso o seu projeto de governo. Sobre a coisa das classes médias. Né? A nossa discussão nos quatro capítulos anteriores é justamente para mostrar que não dá para falar a classe média. Né? Não só porque ela é morfologicamente diferente, segundo os seus vários segmentos, né? Mas porque os interesses relacionados a essas várias posições são muito diferentes. E quando você olha a atuação histórica dessas classes, isso fica muito claro. Certo? Você tem as classes médias superiores, que estão encrustadas no aparelho de Estado, elas têm uma atuação política de defesa dos seus privilégios que é muito poderosa. E isso vem lá dos anos 30. Certo?
O Sérgio Miceli mostrou isso muito claramente. Na minudência, o modo como essas classes agiram dentro do aparelho de Estado para garantir os seus privilégios estatutários reproduzidos ao longo do tempo e transferidos para os seus filhos. Né? A coisa do reconhecimento das profissões é isso, mas não é só isso. Né? Você introduzir isso na Constituição Federal. Você tornar isso um mecanismo de reprodução ao longo do tempo para as próximas gerações, de maneira constitucional. Você constitucionaliza os seus privilégios. Né? Isso é uma forma de atuação muito diferente das camadas inferiores das classes médias, por exemplo, os bancários, que foram das categorias mais mobilizadas quando acabou o Estado Novo. Em 1946, por exemplo, teve uma grande greve bancária quase nacional, importantíssima. Os bancários fizeram greves regulares, assim como marítimos, aeroviários, etc., até 50, 51. Que são categorias médias muito, que agem na cena pública muito mais no âmbito do sindicalismo e da organização sindical, e às vezes em associação com o PCB, o PTB, né, com uma dinâmica sindical partidária mais clara. Enquanto as camadas superiores estão operando numa chave que é diferente, tá certo? Então você não pode falar nem historicamente na classe média, porque elas estão agindo de maneira muito, muito diferente. A nova classe média entra nisso, tá certo? A tal da nova classe média é uma largesse conceitual, né? Porque ela foi definida como tal a partir de uma única dimensão, que é a renda, que é a dimensão do Ibope, né? E pior ainda, porque ela é baseada na renda total do país. A renda total do país, exatamente. O Ibope ainda leva em consideração a coisa local, a renda local. É o Ibope tinha uma classe para cada capital. A classe A em São Paulo não era a mesma classe A do Rio de Janeiro. Isso é interessantíssimo. Por quê? Porque ele queria vender sabonete em São Paulo e no Rio de Janeiro, né? E as pessoas tinham que ter capacidade de consumo aqui e aqui. Então, era complexo o negócio dos caras. Ainda é, até hoje. Não dá para falar. Veja, mesmo olhando historicamente, né, a classe média dos anos 30, quando a literatura até os anos 60, né, dizia que a classe média era modernizadora no Brasil, ao olhar para os anos 20, vejam os tenentes, não sei o quê, contribuíram para derrubar a oligarquia e tudo mais. Essa literatura até os anos 60 está falando de uma classe média. Quando o Boris Fausto vem lá no livro dele dos anos 70 para falar que os tenentes não eram representantes das classes médias, né, ele está falando sobre outra coisa que o Hélio Jogaribe falava, quando ele falava lá em 61, 62, sobre as classes médias que modernizaram o Brasil. Né? Então, as classes médias, mesmo no olhar de historiadores e investigadores, etc., ela é outra. Certo? E a classe média que atuou nos anos 20 é diferente, em termos morfológicos, né, das classes médias que atuaram nos anos 50, contra o Vargas, que eram diferentes também morfologicamente daquelas que atuaram contra o Jango. No Brasil, que tem essa transformação brutal e profunda, muito rápida, certo? Você está falando de 8% da população em 1930, 14% da população em 1950 e 22% da população em 1964. É isso que é a classe média, que é a proporção dessas camadas. Então, o peso social, né, dessas pessoas, a sua diversidade interna, tudo isso muda muito. Então, quando eu estou falando das classes médias nesse período, eu estou falando de coisas diferentes. Claro que não dá para falar isso assim enquanto está conversando aqui, mas isso está tudo aqui documentado. Né? Mas é importante chamar atenção para isso. Adalberto, eu achei muito interessante a sua exposição e o fato de você ter buscado até o Hélio Jaguaribe lá nos meios desconhecidos, quer dizer, foi recuperar um texto dele que estava um pouco no limbo, e esses dados todos do Ibope que você analisa. E aí eu quero te fazer uma pergunta que eu acho que o seu trabalho está com um olho lá e outro cá, né? Você está um pouco pensando a democracia 45-64, mas você está pensando a democracia pós 85-2015. Então,
A primeira, enfim, estou só trocando. Por acaso eu andei lendo ultimamente o Décio Sais, até porque eu estava dando um curso aqui, tem pouca coisa em francês, essa é uma tese que ele defendeu aqui. Sim. E que eu acho que ainda é o trabalho mais completo sobre classe média e sistema político. E eu não consegui ver na sua formulação alguma coisa que contestasse essencialmente o Décio. Eu acho até que traz elementos, inclusive essa proposta de vários setores das classes médias que você explicitou agora, está um pouco lá, a não ser pontualmente, mas esses dados de certa maneira não desmentem o Décio. E mais do que isso, essa ideia de que há um projeto de classe média, que é essa chamada democracia elitista, que não quer o voto, etc., eu acho que é um dos eixos do trabalho dele. Eu acho que eu não sou pulanciano, então eu me sinto à vontade para... Eu acho que tem um certo mérito que a gente esquece um pouco do Décio e que fez, de algum modo ou de outro, foi quem... trabalhou mais, e outros que ficaram também no limbo, como a Maria Alice Porac, estudando Sim. os estudantes, Sim. que também eu acho que não, o que ela pensa não está muito longe, do, pelo menos das conclusões que você apresentou aqui. E aí, jogando o outro olho para o presente, não é, se nós compararmos os dados estatísticos das manifestações de rua de 2013... depois, pelo impeachment da Dilma e contra o impeachment da Dilma, eles são incrivelmente parecidos e são todos, a composição social é gente, mais 85%, 90%, gente com acesso ao ensino superior. Ou seja, no fundo, essas manifestações todas, pelo menos o que foi a rua, desde 2013, a favor e contra o impeachment, são... de classes médias, ou talvez mostrando que há uma mudança na morfologia da sociedade brasileira, da própria classe trabalhadora, no sentido amplo, que uma parte dela é composta pelo setor terciário, classes médias, etc. Então, a minha questão é essa, ao meu ver, equívocos, que a Marilena Chaui fala, não, a classe média, isso e aquilo, que na verdade é um conjunto muito heterogêneo e que me parece que muito do que era antigamente se pensava como a classe trabalhadora pode ser pensado hoje como setores de classe média, se você olhar só o lado... Eu queria que você falasse um pouco disso, dessas diferenciações e dos diferentes projetos políticos que vão dar a resposta dentro desses setores médios para... diferentes, às vezes, à direita e à esquerda, mas se você for olhar a morfologia, tem, às vezes, muitas semelhanças. Até naquele momento, a própria esquerda, depois, já no tempo da ditadura, se você olha a morfologia dos grupos de esquerda, também eles são nitidamente de classe média intelectualizada. Eu vou entrar... Passado isso aqui, eu vou usar você e toda a literatura que trata justamente do movimento estudantil nos anos 60 e 70 para mostrar, para falar do radicalismo das classes médias. É isso. Que é o elemento central da sua participação política. Então isso virá. Na verdade, já está introduzido no item que se chama justamente as classes médias encaram a ditadura. É isso. Eu vou me basear muito nas suas pesquisas e o que tem em torno disso. Veja, a coisa que você falou sobre o livro do Décio. O livro do Décio, de fato, é muito bom. E não há nenhuma pretensão de me contrapor, negar, dizer que está errado. Não, nada disso. Isso aqui é uma contribuição que eu acho que vai além do que ele está propondo. Porque, é claro, ele tem o grande... o grande problema ali é o ponto de partida teórico-metodológico que vê o mundo com duas classes fundamentais que dão a direção do processo histórico. Certo? Porque as classes médias vão estar sempre tendo que se aliar de um lado ou do outro. O Daniel Pecot, por exemplo. O Daniel Pecot começa o livro dele sobre os intelectuais
citando o Sartre. E o Sartre diz lá, sou pequeno burguês mesmo, enquanto pequeno burguês, né, cabe a mim me engajar, ou com o proletariado, ou com a burguesia. Eu escolho o proletariado, certo? Mas como pequeno burguês não me cabe nada além disso. Ele está acting out o que o Marx dizia lá atrás, não é isso? Que a pequena burguesia não pode ir além da sua própria posição de classe, né? Não pode propor alguma coisa para além da sua própria posição para a sociedade, uma visão de mundo universalizante, tá lá? E desse parte desse ponto de partida. Certo? E ele constrói a dinâmica da política do pensamento a partir desse ponto de vista. Eu acho que, embora, né, tenha muitas... ele seja muito fino, não sei, no tratamento, ele, na hora do vamos ver, né, de por que então elas apoiam o Jânio, certo? Isso não tem não cabe ali, certo? Senão nesse aspecto estritamente moralista, né, de uma visão que é o quê? É pequeno burguês? É pequeno burguês, né? Mas esse é um projeto próprio, esse aqui é o ponto, entendeu? Não é que elas, diante da necessidade de, ou da a partir da sua posição de classe, ter que se engajar com o proletariado ou aderir. Não, eu quero esse cara aqui porque esse cara, eu me identifico com ele. Uma discussão, portanto, de identificação política, identificação partidária, política partidária propriamente dita como central na construção da identidade da classe média, tudo isso falta um pouco no trabalho. Então, isso é um complemento, porque... não estou contrapondo, dizendo que está errado, nada disso. Tá? Então, sempre primeiro ponto. Claro que eu estou preocupado com hoje, né? O livro que está aqui na sua... As Classes Médias e Política começou... Cadê? Estou procurando aqui... Com um item que se chama Classes Médias e o Impeachment de Dilma Rousseff. Isso. Então, eu fui lá pegar esses dados que você mencionou. Eu vou mostrar aqui para vocês. Ligado, de uma coisa atrás. Botãozinho de laranja, amarelo, sei lá, tudo autônomo. Exatamente isso que você falou. Tem nuances importantes. Em 13 tinha um pessoal um pouco mais pobre, né, que alguns chamavam de precariado. Porque, mas pobre, mais jovem também. O da direita é um pouco mais velho. Um pouco mais velho. E mais pequeno empresário, médio empresário. Tem mais funcionário público no Pró-Dilma, por exemplo. Servidor público no Pró-Dilma, talvez as pesquisas do. Tem uma diferença fundamental, que é raça. Fundamental. Todos os que foram à rua a favor do Aécio, né? Primeiro, 80% votaram no Aécio. Nenhum filho a favor. Eleito mesmo, tudo bem. 80%, em todos os. Foram 5 pesquisas da Folha, não é isso? Nas 5 pesquisas da Folha, 80% dos que foram contra a Dilma tinham votado no Aécio. Então foi um voto. Foi o eleitor do Aécio, de classe média, que foi à rua de um impeachment em resposta ao chamamento do Aécio, dizendo que eu quero o impeachment dessa mulher, porque ela é corrupta. Porque ela é corrupta. Porque ela é corrupta, as razões, né? Mas, um dado importantíssimo é que, ainda que, olha só, vai aparecer aí, já. Agora apareceu duas vezes. Não, Tá vindo lá. Tá vindo. Olha só, se você pegar a renda... Amarelo foi o pessoal que foi para a rua a favor da Dilma e cinza contra, né? Sempre na Avenida Paulista, sendo que as dilmistas só uma vez foram lá para o Largo da Batata. Tudo São Paulo, né? Mais de 5 a 10 salários mínimos, 10 a 20 salários mínimos. Aqui se concentra a maioria das pessoas. Mais de 5 a 20 salários mínimos, nós estamos falando de classe média superior a 1, certo? Aqui... Há uma certa nuance, porque tem uma turma grande de 3 a 5 salários mínimos aqui. Né? Então, é uma classe média mais, um pouco mais rica. Isso é indubitável. Né? Você veja que aqui, de 10 a 20 salários mínimos, você tem muito menos do que aqui. E muito menos ainda, acima de 20 a 50 salários mínimos. Tá certo? Então, no processo, tem também uma curva cruzada, né? Como? No processo cronológico. Sim, sim.
Sim, tem. Em agosto de 2015, a presença dos extratos mais baixos é maior. Aumenta, isso. Você vê aqui, né? Largo da Batata, em agosto de 2015, você tem até dois salários mínimos, 24% das pessoas. Então, exatamente isso que você está falando. O pessoal mais pobre sai, né? É, quando a coisa se radicaliza, quando a coisa se radicaliza e o pau começa a comer, né? Os mais pobres que têm mais a perder na cena pública saem fora, sobra para eles. Quem são os mais pobres? São os negros, meu velho. Aí que está a diferença principal. Quando você olha a raça de quem estava na rua, né? É aqui que está a diferença. É, o pessoal que foi defender a Dilma, né, e que depois sai fora porque está com medo, olha para isso aqui. 32% e 17%, nós estamos falando de 50% das pessoas. Uhum. No Largo da Batata, 50% das pessoas são negras. Certo? Você não tem isso aqui. Isso não existe. Depois diminui por causa disso. As pessoas ficam com medo, né? Começa a ficar mais violento e tudo mais, e quem paga o pato são... No mais, a diferença entre eles é muito pequena. A idade média, por exemplo, né? Você vê aqui embaixo, é parecida. Né? No primeiro caso aqui, ela está em 40, depois sobe para 45. Tá, o pessoal do AES é um pouco mais velho, mas é pouco, não é muito mais velho. Onde pega é a raça. É a raça e a renda, que é classe média inferior, no caso de um, e o outro na classe média superior. Então tem diferença e a diferença é fundamental. Pois é, e aí o último ponto, a escolaridade. No último evento, não, está tudo igual. Mas aqui, nos dois eventos iniciais, isso aqui é uma constante. Aqui não, aqui há uma mudança morfológica que tem a ver com isso. Né? Tem a ver com... Mas de qualquer maneira, uma maioria clara. Clara, não tem dúvida, a maioria é clara, não tem a menor dúvida. É, mas eu gosto de olhar para as minorias também, né? Porque dá a polaridade. E no Brasil, né, são as minorias radicalizadas que criam os problemas. Né? A violência vem daí, são as minorias de classe média radicalizadas que vão para a rua quebrar, né, foram elas que foram para a rua, para a marcha, lá contra o Jango, né, pela família, blá blá blá. Então, a radicalização aqui, e aqui, né? Preferência partidária, isso. Então, é só aparentemente as mesmas classes membros, mas não são. Você tem 40, 50% de negros e pardos, certo? Numa situação, é uma classe média ascendente, né? Possivelmente que ascendeu por seus próprios méritos, esforços, trabalho, não sei o quê, não tanto para, embora tenha uma grande escolaridade, né? Com uma renda de média para baixo, enquanto a outra de média para cima. Então, as análises que disseram que são muito semelhantes não levaram em conta essas filigranas que elas são importantes. Que vale para todo o período. Vale para todo o período que eu estou tentando analisar. Essas pequenas filigranas que eu acho que são importantes. Vou despender muito tempo na análise dessa tabela. Mas isso ainda está caminho. Esses são da Folha de São Paulo? Folha de São Paulo. Janeiro, março de 2015, abril de 2015, agosto de 2015. E a última em março, 16. Eles têm dados também da profissão também, que eu acho que é interessante. Mas não, eu achei. Eu tinha no relatório que falava, mas eu tinha trabalhado justamente com relação a isso, que a posição do funcionalismo público, por exemplo, numa e de pequenos empresários, pequenos negociantes na outra, dá uma outra filigrana. É completamente diferente também. Então, por isso que a análise com relação a essa. Quando você começou o debate, essa também a questão, como que a gente resolve isso com relação ao Brasil, esse paralelo com as PCS francesas, é interessante justamente por causa disso, porque pega renda, status e profissão numa análise cruzada. Né? Isso. E como é que a gente resolve isso? Nós passamos, em terra brasileira? Nós passamos 3 anos fazendo essa transcrição. 3 anos. Nós pegamos a CBO, que é a Classificação Brasileira de Ocupações, que tem lá 700 categorias, e traduzimos a CBO nas 33 francesas de dois dígitos. Usando para isso não só a descrição das categorias, mas o ramo de atividades, a escolaridade das pessoas, para tentar fazer um pouco a compensação do fato que nós não temos cadre. E se
os autônomos que são contribuintes da Previdência, que não são, enfim, são 8 dimensões que nós combinamos para tentar reproduzir da maneira mais fiel possível o acesso financeiro. Isso permitiu, por exemplo, que, ao contrário do que diz a literatura de mobilidade social no Brasil, né, Sérgio Scalon, Carlos Antônio Costa Ribeiro, mesmo Nelson do Vale, etc., que disseram que não houve mudança para contestar lá o Marcelo Nery, os economistas, que houve a crescimento da classe C, a partir da construção da estrutura de classes, veja, não mudou nada. Só que eles usam a estrutura de classes EGP. EGP não é sensível às classes médias. Como EGP? É uma construção, é uma categorização de classes a partir da estrutura ocupacional proposta por Eric Gopo, Porto Carreiro, lá nos anos 80. E EGP é um acrônimo, né, pelos três nomes dos autores. E essa categorização em 11 categorias, ela não é sensível às classes médias. Usando isso, comparando 2002 com 2014, não houve mudança mesmo. Pois nós encontramos uma mudança de 19% pontos percentuais no período, quando você olha mais, de maneira mais sensível para as classes médias. Filigranas, de novo filigranas, isso é importante. Eu podia fazer uma última rodada e aí nós... Enfim, esse debate está apenas começando. Então, claro. Mais perguntas? Não? Então, muitíssimo obrigado. Obrigado. Anunciando os próximos seminários, nós teríamos na próxima vez então, Fabiano Engelmann, Ciência Política, Rio Grande do Sul, analisando a magistratura. Dá o título exato que você tem. A luta anticorrupção no Brasil dos anos 2000. Ativismo judicial e virtudes do mercado, acho que é isso. Bom, como vocês veem, uma coisa inteiramente fora da atualidade. O Fabiano é alguém que tem trabalhado sobre juristas de longa data. E logo em seguida teremos exatamente o Marcelo Ridente, que aí é o caderno do povo. Sobre os anos 60, como é que era? A hegemonia, a relativa hegemonia cultural de esquerda e a revista Cadernos Brasileiros, que supostamente era de direita nos anos 60, tinha essa base, a base da revista era essa classe média aí. Que o Adalberto esperamos falou. Contar com o mesmo interesse numeroso que o. Muito obrigado. Se vous avez pris des chaises, se vocês pegaram cadeiras ali embaixo ou alguma outra sala.